Action. Daban. Dizer nem o balão. Vamos dizer nem o balão. Action. Depois já na tua. Action. Dobra. Action. Eu vou dizer, vamos dizer não. Action. Darmancha. Rodrigo. Rodrigo, di, sare, di, sare, fa. Ah, Radha. Si, de Radha, Radha. Rodrigo. Ya más. Sí, tuve, tuve. Ah, sí, un hotel de para salir. Ah, wow. Del Rodrigo. Hotel de Rodrigo. Action. Vas. Ah, wow. Action, Radha. Arrivo Sarasha. Action.